Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí, de boa? Bom, Fit 2010, tá? Esse carro é o seguinte, galera, ele tá com barulho na caixa de direção, né? Barulho de suspensão, você anda em rua irregular, paralelepípedo, até em asfalto regular, fica dando umas pancadas nervosas embaixo, tá? E o cliente tá até desanimado do carro, porque já foi reparada essa caixa, gastou uma grana de suspensão em tudo e não arrumam o carro, não arruma, né? Então ele veio indicação, né? E a gente vamos fazer o trampo aqui, né? A gente chegou até a cotar, ele sugeriu até da gente botar uma caixa zero aqui, né? Só que a caixa passou dos 10 mil reais, galera, na concessionária, né? A Honda apela um pouco, né? Tem coisas que chega a ser inviável, né? Que nem uma caixa de direção. Se fosse, ele até me deu um valor X alto, né? Pra caixa, só que não tem como, né? Então o que a gente vai fazer? Tem uma empresa, né? Que eu trabalho com ela há um bom tempo. Eles mexem com bomba, com caixa, então já passei para ele né, tudo certinho. Vou levar lá e vai fazer a caixa perfeita, vai deixar perfeito para nós, para sanar o defeito do Fit, tá? Galera, tem empresas boas, não vai no barato, tá? O barato sai caro, meu irmão. Vai em empresas que trabalham certo, que faz tudo certinho, tá? Então, que dá garantia, né? Que é o caso aqui que a gente mexe com os caras lá há anos, nunca tivemos problema. Então, é o seguinte, eu além de trocar ela, vou trocar as bieletas, porque ó a bieleta isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá mole, ó, muito mole. Vamos trocar as bieletas e já aproveitar que já tá quase fora, né? Vamos trocar as buchas da barra estabilizadora, né? Que vocês sabem que Fit é danado para dar problema na bucha. Então já vou trocar também. E é isso aí. Não consegui mostrar o barulho para vocês, mas é o seguinte. Quando você tá com o volante, você faz assim, ó. Ele tá com uma folga do caramba e na hora que você vira, ele chia bastante, né? É que eu tô sozinho aqui, senão eu vou mostrar pra vocês. Ele tá com uma folga aqui, ó. Tem aqui assim, ó. Bem no centro aqui, tá com uma folga, né? Tô achando que colocaram os reparos vagabundo na caixa, né? Mas é isso aí. Daqui a pouco ela vem aqui e eu mostro pra vocês. Vamos lá. Daqui uns 3 dias ela aparece de novo. Aí eu faço vídeo pra vocês. Bom, galera, seguinte. Aqui no Honda Fit, né? Vamos agora encaixar a caixa de direção dele. A caixa foi feita, galera, de boa, zerada, tá? A empresa lá conseguiu recuperar a caixa. Falou que os reparos tava tudo horrível. Fizeram um monte de merda nela aqui, então parece que vai ficar boa, né? É isso aí. Vamos montar agora ela aqui. Parte elétrica tá tudo ok, tudo certinho. Os reparos tudo novo, tudo trocado. Os axiais novos, tá? De boa. Os terminais não precisa, mas só os axiais mesmo foi substituído, tá? Já montei, troquei as buchas da barra, já passei uma vaselina. Aproveitei, vocês sabem que as buchas da barra do Fit é horrível de trocar, ó. Já troquei, tá? As duas tá ali, depois eu mostro. Então é o seguinte, marcha pra cima. Já vou posicionar ele aqui, já vou subir, que já tem que subir outro aqui no elevador, tá? Então, e vou trocar as bieletas. Já mostro pra vocês, vamos lá. Mas já tá aqui, ó, filé. É isso aí, galera. Fit tá no jeito aqui, já montei o Fit, né? Agora eu vou abaixar ele pra mim pendurar a coluna da direção lá. Tudo certo, bieleta nova, tá? Colocamos a bieletinha. Caixa tá toda apertada, tá tudo certinho ali, ó, tudo no lugar, tá? O chicote elétrico também tá tudo certo. Eu mais ou menos já centralizei, né, a caixa certinho, né? Então é isso aí, galera. Vamos meter marcha nela aqui. Já tá, dá um trabalhinho, mas já tá tudo montado o quadro, né? Tudo certinho, os buchas da barra nova, né? Eu mostrei pra vocês. Foi trocado os axiais. Os terminais não precisou, beleza? Então é o seguinte, marcha aqui. Vou abaixar, vou arrumar lá dentro lá. Centralizar a coluna dele lá, né? E eu já mostro pra vocês, beleza? Mas aí, ó, já tá no lugar, perfeitamente, tudo ok. Bom, galera, é o seguinte, aqui a bordo do Honda Fit, né? O da caixa de direção, 139 mil quilômetros. Galera, ele tinha um rangidura muito alto. Na hora que você virava ele ficava raspando tudo dentro da caixa, né? Os reparos, tudo ferrado lá. Foi trocado, tudo certinho, as folgas acabou, né? Só tem que fazer um alinhamento de direção, eu alinhei mais ou menos, o cliente vai alinhar. E as pancadas que ele tinha, zerou, tá? Zerou, ficou ótimo, tá? Ele tem alguma coisinha agora na suspensão que eu desconfio que seja amortecedor, né? Eu desconfio que seja amortecedor. Mas a caixa de direção tá ok, as bieletas tava bem mole, tá tudo zerada, as buchas da barra estabilizadora. O carro passava aqui, ele já fazia barulho, não faz barulho nenhum mais, né? Mas quem conhece Honda Fit, como eu conheço muito bem, eu sei que ele tem alguma coisinha e é nos amortecedor, né? Aí se o cliente for mexer, a gente faz outro vídeo depois falando, tudo certinho. Mas a direção dele ficou pitel, ó, show de bola, ó. Molinha, tá? Você virava pra lá e pra cá, ela ficava fazendo um barulho danado, tá? É isso aí, galera, Honda Fit manual. E eu já tô com o outro lá na oficina pra meter marcha lá, tá? É isso aí.
Revisão rápida, galera, a gente não faz esse serviço da caixa aqui, né? Eu mando para empresas especializadas, que a gente mexe há um bom tempo já. Nunca tivemos dor de cabeça, graças a Deus. Se tiver, os caras seguram o BO também, né? Bomba do hidráulico, que nem, ó, tô andando aqui, ó. Ó, só barulho, na minha opinião, é só barulho de amortecedor mesmo. Bem pouquinho, né? Pelo que ele tava, vocês não tem noção do jeito que isso aqui tava. Esse carro batia muito, mas muito mesmo, né? Top. Bom, galera, gostou? Deixa um like pra nós aí. Gostou mais ainda, se inscreve no canal. E quiser trazer seu Honda aqui na Shalom, na descrição do vídeo, toma meu WhatsApp. Chama no zap, bora agendar pra chegar no dia receber aquela manutenção pancada de mão de obra especializada e peças de mais alta qualidade, beleza? E lembrando que estamos localizados em Ribeirão Pires, São Paulo, galera, ABC. Um abraço e fui!